Vamos agora conversar com a Gorete Santos. É que um detento foi recapturado na BR-343 após fugir da colônia agrícola Major César Oliveira no último sábado. E após sair da penitenciária, ele conseguiu chamar um motorista de aplicativo que também acabou detido. Gorete, bom dia. Bom dia, Nádia, a você, a todos que acompanham o Notícia da Manhã. Pois é, isso aconteceu na noite de sábado. A Polícia Rodoviária Federal recebeu a denúncia de uma possível fuga lá da penitenciária Major César e acabou fazendo essa abordagem que incidiu com a prisão, né, e a captura também do preso. A gente vai conversar com o superintendente da Polícia Rodoviária Federal, Estênio Pires, está aqui conosco, trazendo mais informações. A gente vai falar também a respeito dessa operação do último feriado, mas tratando inicialmente desse caso lá na Major César. Esse tipo de abordagem é muito comum, superintendente, naquela região, já que é uma região de uma penitenciária do semiaberto. Bom dia. Bom dia. A Polícia Rodoviária Federal ela está intensificando essa fiscalização, principalmente depois de um levantamento estatístico de várias situações históricas, entre elas até essa questão de dar apoio ao Estado na questão de fugas. Então, nós estamos realizando, sim, essa fiscalização. Na verdade, essa intensificação de fiscalização ela está sempre concentrada nos trechos e horários mais críticos e acaba pegando também essa situação de possíveis fugas do presídio. Bom, a gente vai falar também a respeito do resultado, né, dessa última operação. A gente teve alguns aumentos expressivos em alguns dados, infelizmente, Nádia, em relação ao número de acidentes, por exemplo, se comparado ao mesmo feriado do ano passado. Em 2018 foram registrados 15, neste feriado foram 23, o número de acidentes graves também aumentou de 4 para 8, portanto, o dobro neste feriadão. Feridos passou de 13 para 19 e mortos, felizmente, se manteve no mesmo patamar. A gente queria, na verdade, é que não houvesse número de mortos. Foram 2 no ano passado, 2 também este ano. Por outro lado, aumentou muito. Eu observei o número de fiscalizações, principalmente teste de alcoolemia, né? O triplo, superintendente, 416 no ano passado para mais de 1.300 este ano. Coincidência, a gente teve na quinta-feira também a suspensão dos radares pelo presidente Jair Bolsonaro nas rodovias. Eu acredito que possa já ter alguma relação disso, ainda é preliminar para atribuir esse aumento a essa suspensão. A suspensão foi dos equipamentos móveis, né? Os equipamentos fixos continuam sendo usados, eles são localizados em pontos importantes e ainda é muito prematuro nós falarmos qualquer situação de questão de acidente em venda à velocidade. A PRF está adotando políticas, ações, fiscalizações com o objetivo de substituir a questão da utilização do radar. A presença da PRF ao longo do trecho vai inibir essas questões de excesso de velocidade, as fiscalizações mais intensas, com o objetivo de evitar que os acidentes ocorram e as mortes ocorram. Com relação aos resultados avançados, nós temos que observar que ano passado o feriado em si ocorreu na quinta-feira. Na sexta-feira do ano passado foi um dia normal para as empresas privadas, para as escolas, só realmente o serviço público que teve ali o seu ponto facultativo. Isso fez com que o movimento nas rodovias federais o ano passado fosse menor do que esse ano, já que o feriado ocorreu na sexta-feira. E muitos teresinenses aproveitaram para passar o final de semana prolongado no interior e no litoral, fazendo com que o movimento fosse grande. E mais uma vez, esses acidentes graves teve como principal vítima ou principais envolvidos nesses acidentes a motocicleta. Né? Ainda estamos realizando ações específicas com o objetivo de reduzir ainda mais esses acidentes, mas infelizmente esses fatores somados fizeram com que o número de acidentes graves fosse maior. Já a fiscalização também nós intensificamos, a exemplo da questão do etilômetro, com esse novo equipamento que potencializa a fiscalização. Muito obrigada, então, superintendente Estênio Pires, trazendo aí os dados a respeito da operação do feriado aqui na capital. Tá, Gorete, a gente tem uma instabilidade aí no sinal da Gorete durante a entrevista, porque é uma transmissão feita pela internet, para a gente justificar também a qualidade do áudio e da imagem. A respeito do caso do preso que fugiu com o motorista do aplicativo, a SEJUS, Secretaria de Justiça, informa através de nota que está realizando um levantamento para saber se há outros envolvidos na fuga.